ॐ ह्रीं अश्विना नमः रागादिरोगां सततानुशक्तं आशीषकाय प्रसृतं आशीषम् औत्सुक्यमोहारतिदां जगाना यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै श्रीगुरुभ्यो नमः हरि ओम् मन्दसमन्त्र Como a gente estava falando antes, é chamado, pelo menos no Ashtanga Hridaya, que é o livro que a gente usa como mais principal referência, como Mangala. Na verdade, esse som deveria ser Mangala. Mangala Charanam Mantra. Que é tido como algo que se invoca para trazer um ambiente, uma energia de brilho, contentamento, que é uma palavra que eles usam muito como auspicioso. Então, dentro de várias tradições da cultura védica, vão ter vários Mangalacharanam diferentes. Então, você vai falar, ué, mas eu tinha escutado esse Mangalachara X, agora estou escutando Mangalacharanam Y, porque o Mangalacharanam é uma função associada a você se sentir bem com aquilo que está acontecendo, você se sentir aberto, você se sentir disponível. Ele aumenta a caixa no ambiente, ele melhora tejas na nossa mente, melhora a nossa capacidade de clareza mental. Esse mantra especificamente, ele está fazendo uma referência a Vishnu. Yo purva vaidyaya namostu tasmai. Aqui eu faço as minhas reverências àquele grande vaidya, aquele grande praticante do Ayurveda. Uma palavra médico hoje em dia é um pouco complicado da gente chamar o Vaidya de médico, porque o Vaidya ele é muito mais que isso. Então, essa parte, Yopurva Vaidyaya Namostu Tasmai, significa basicamente: eu me prostro àquele grande Vaidya que, assim, inigualável. Ok? Isso, em um certo sentido, também pode ser entendido como uma referência a Dhanvantari, porque Dhanvantari é tido como uma manifestação de Vishnu. Muito do Ayurveda, ou praticamente todo o Ayurveda, é bastante associado a Vishnu, porque Vishnu tem essa conotação de manter a vida, manter a existência. Por exemplo, o Jyoti Yoga. O Yoga meio que quase todo mundo associa a Shiva mais do que a Vishnu. Mas o Jyoti tem discordâncias. Mas no caso do Ayurveda, o Ayurveda é majoritariamente uma tradição Vaishnava, ou seja, de reverência a Vishnu, de reverência ao princípio da manutenção da vida. Okay? E por que que Vishnu, nesse mantra, é tido como o grande Vaidya? É porque ele teve a capacidade de eliminar desde a raiz todos os processos de doenças que existem a partir dos desejos da mente. Então, esse é um ponto importante para o Ayurveda, que a gente só fica doente porque a gente tem desejos inadequados. Uma parte importante do Ayurveda se chama Sattva Vajaya, a gente já conversou isso em uma outra sessão. Sattva Vajaya significa prioritariamente você incrementar um estado de sattva na mente, que teoricamente é o estado natural da mente. No estado sattvico da mente, você deseja coisas sattvicas, você deseja comer uma comida fácil de digerir, você deseja acordar cedo, você deseja fazer puja, você deseja fazer atividade física, você deseja ter uma relação com o divino, você deseja ter uma relação de harmonia com o lugar que você está e com as pessoas que você está. E principalmente, você tem pouco espaço na tua mente para ter desejos rajásicos e tamásicos.
que aqui nesse shloka aparece como raga. Raga. São todos os desejos que fazem a nossa mente ficar perturbada, sejam eles porádias ou tamas. Tem um workshop meu sobre raga lá no canal. Depois eu posso catar para mandar o link para vocês. E a ideia é que todo o processo de doença acontece primeiro porque existe um desejo, um raga, que deixa nossa mente instável. Isso vai criar algum tipo de apego ou aversão. E isso vai fazer com que a gente fique doente. Então, a ideia de cantar esse mantra no início do estudo do Ayurveda, do estudo do Ashtanga Hridaya, é fazer com que a nossa mente lembre sempre que se a gente cultivar um estado de reverência a grandes seres, assim, almas superiores ao divino, qualquer coisa que seja, e levar a nossa mente para esse estado de contemplação dessas qualidades, dessas gunas, isso vai fazer com que a nossa mente receba, ela se, digamos assim, entre nesse jarro e assuma essa forma. Tudo aquilo que você repete muitas vezes tem uma grande tendência a ficar estável. Eu não vou dizer aqui, chamar a frase normalmente é virar verdade, mas a ideia é tudo aquilo que você faz repetidamente, que você vai botando aquelas gunas no teu sistema, elas tendem a ficar mais estáveis para quando vem um processo kármico e bate nelas, bum, elas terem mais resiliência a aguentar isso. Então, seja você fazendo um puja de manhã, seja você fazendo uma prática de yoga asana de manhã, seja você fazendo um kriya, seja você fazendo o que seja, se você faz isso com muita frequência, quando vem o teu, digamos assim, passado kármico te dá bom dia, ele bate nessa armadura de sattva e ele se dispersa, sem que aquilo atinja o teu sistema de uma maneira muito frontal. Você continua tendo, eventualmente, um pensamento de raiva, ansiedade, tristeza, qualquer coisa que seja. Mas você começa a fazer um grande envelope existencial ao teu redor, que é essas bolinhas de luz. Essas bolinhas de luz é basicamente sattva, que a gente cultiva por, entre outras formas, devoção a seres sáticos. Ah, por isso que dentro do yoga, você ficar na companhia de grandes sábios, de grandes santos, ajuda você a manter a tua prática em dia. Mas isso já é um outro tema, deixa eu focar aqui. Tem uma outra parte que é colocado nessa definição de uma maneira mais literal, é que esses processos de adoecimento, eles sempre foram dessa forma e eles vão continuar para sempre sendo dessa forma. Isso não tem, digamos assim, um início e um fim bem definido. Isso não tem uma capacidade de ter fim dentro do processo. Ou seja, se a pessoa está num estado rajásico ou tamásico, aquilo pode criar uma bola de neve de um tamanho de avalanche infinito. A gente pode cada vez ir ficando pior dentro do rajas e tamas, até eventualmente enlouquecer ou se matar, que seja. Ok? Então, a ideia é que no momento em que você para e no início de uma prática faz um mantra, você ajuda a tua mente a estar mais focada, a estar mais resembling, estar mais reluzindo, estar mais refletindo, essa palavra em português, refletindo o sattva. E no momento em que você termina a prática, isso ajuda a tua mente a ficar mais coesa para voltar para o mundo normal. Porque a ideia é que, através da prática dos mantras, a gente eleva a nossa capacidade não é a palavra certa, mas a nossa frequência naquele instante. E seres mais sutis, que transitam por frequências mais sutis, a gente consegue escutar essas coisas acontecendo. Durante, muitas vezes, você está tendo um encontro com alguma pessoa, escutando aquilo, e durante aquele momento aquilo dá para perceber, e muitas vezes, quando aquele encontro passa, aquilo não é tão fácil de perceber, porque a gente não está naquele nível de frequência. E o mantra, no final, ajuda a gente a, digamos assim, a aterrar e fazer com que a nossa mente fique um pouco mais grosseira, stula, mais macroscópica, para que a gente possa voltar ao mundo normal sem dar, digamos assim, curto-circuito entre a gente estar muito lá nas nuvens, muito viajandão, muito cheio de
prana, no bom sentido da coisa, e aterrissar num mundo cheio de buzina, barulho, gasolina, etc. e tal, a gente xingando o outro, etc. e tal. Então, a ideia desse mantra é que a gente precisa saber dois aspectos bem importantes do processo de adoecimento. Um, ele parte a partir de desejos inadequados. Dois, esses desejos inadequados causam apego ou aversão. Apego, no geral, é coisas que você quer que continuem daquela forma, mas provavelmente não vão ficar. E aversão é que você não quer que coisas que são de uma determinada forma cheguem perto de você. Então, a ideia é que a gente deve entender que na raiz desses processos de apego e aversão existe um desejo de algo estar de uma maneira que não está. Se você não tem esses desejos, você não tem apego e aversão. Se você não tem apego e aversão, você não tem sofrimento. Se você não tem sofrimento, você não tem padecimento. Se você não tem padecimento, você não tem doença. Então, por que que são feitas essas referências a Vishnu, a esse grande vai? A interpretação de Vishnu é uma interpretação indireta, porque a tradição do Ayurveda está muito associada à energética de Vishnu. Não que isso torne necessariamente Vishnu melhor que Shiva, ou que isso, ou que aquilo, etc. e tal. Mas é que cada setor tem um setor, assim. E no setor de manutenção da vida, quem rege o princípio da manutenção é, digamos assim, glorificado. Ok? E, em seguida, a gente faz o mantra de Dhanvantari. Ah, mas aí já é uma outra questão. E a ideia é que é possível, através da nossa reverência e devoção, aquele que conseguiu fazer isso, a gente meio que macaquear, ficar imitando, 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 até ficar natural. A ideia de que cultivar sato é a coisa mais importante que a gente precisa. Porque através do cultivo de sato, como Krishna coloca no Bhagavad Gita, é através do cultivo de sato que isso permite a gente depois transcender sato, que é uma outra questão, que é uma questão muito mais profunda, é uma questão muito mais relacionada ao yoga em si, mas a ideia é que o Ayurveda dá um passo inicial de você, pelo menos, aprender que a origem da mente é sattva e não rajas e tamas. Rajas e tamas poluem a mente, como doshas, e não são a verdadeira essência da mente. A mente, ela é essencialmente, segundo o Ayurveda, segundo o Charaka, Samhita, etc., ela é essencialmente pura. E no momento em que a gente faz esse mantra, para Vishnu, isso está ajudando a gente a se conectar a esse estado de vibração, onde, escutando aquele mantra, via de regra, você já sente os negócios esquisitos acontecendo no teu corpo. Não sei se vocês sentem, mas de vez em quando, a primeira vez que eu senti esse treco esquisito acontecer, eu falei, nossa, tem um bagulho estranho acontecendo aqui. E nesses processos de você vivenciar só o som, fazendo uma transformação em você, você a princípio não está entendendo chongas daquilo que está dizendo, mas você já está sentindo. Esse é o nosso processo de reconexão com esse padrão de frequência. E essa reconexão com esse padrão de frequência é o fundamento, assim, fundamental não, fundamento essencial do processo, porque você vivencia aquilo, porque você sente aquilo. E no momento que você sente aquilo, você sente uma certa tranquilidade, uma certa paz de espírito, uma certa amplitude do seu ser, sem que eventualmente você tenha que passar por um processo cognitivo. Se o processo cognitivo do entendimento do que aquela palavra mais ou menos fala, etc., tudo bem também. Mas a ideia principal é que esse mantra ajuda a gente a criar esse ambiente energético ao redor. Esse e outros mantras. Qualquer mantra que você tenha uma sensação interna de que ele funciona dentro de você, é um mantra bom para você cantar. Eu, particularmente, como esse mantra tem a ver com a experiência que eu tive com Sanjay, etc. e tal, ele é, para mim, um mantra muito querido, assim, no bom sentido da coisa. Então, a ideia é, um, criar um ambiente ao redor. Dois, criar espaço na nossa mente para isso. E três, fazer com que essas gunas, esses atributos, essas características, a gente fique repetindo eles para que eles possam ficar cada vez mais naturais no nosso sistema. Te respondi? Sim! Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda@gmail.com que a gente se fala por lá. Namastê!